Não tá filmando essa porra? Quer uma rabadinha? Aqui. Tão roubando minha carne. Minha carne. Tô roubando minha rabada, porra. Já tô minha rabada aqui. Fala a sua frase agora, faça como eu. Faça como eu. Manda o Marcão dar o cu pra quem tem tempo. Agora você tá mudando, né? Manda o Marcão dar cu assim. Ó, gente, gente que pensa que locutor de rádio, né? Come bem, tem horário pra comer, né? Na mesinha. Tá aqui a prova de tudo, ó. Marmita fria, entendeu? De rabada do Beto. Todo mundo comendo rabada. O Beto comendo rabada. Inclusive ficou super chateado. Tá sujo, porque tá sujo. O Cris tinha. Tava com medo da rabada do. Espera um momento. Crucial, pra ele sair daqui, eu fui lá pegar a rabada dele. Pra boca, porque o pano de passação da mesa com barata. É, ó. E a gente não bebe Coca-Cola, bebe café. Café. Gelado. Frio. Gelado. Frio é outra coisa. Que tá aí. Você quer só filmar o meu prato? Você é bonitinho demais comer rabada. Vai comer neguinho, vou botar, não tá no bloco, vou lá. Ah, planeta de bolsa, sim? Unip! Beleza! Meu Deus do céu! Bota que a boca, Unip! Bota na boca, Unip! Peraí. Vai pegar no nariz ainda. Nossa, você puxa o macarrão, vai puxando assim, ó. Não é macarrão, não, menino. Mas não tem macarrão aí? Você puxar com biquinho? Nem sei o que tem aqui dentro. Até o gatinho aqui, querendo filmar uma boia. Tá meio também. Mostra o gatinho. Tá aqui, pô. Que foi, ó? Ah, já comendo, mostra lá. É isso. Mais interessante. Nossa senhora, quase entrou pelo nariz ali também. Não cabe um na boca. Nunca deu. Credo que ficou horrível. Pindobim, momentos de lazer e prazer. Filmando a gente comendo aqui, esse careca, né?